R$ 25 essa tábua. Pra que serve isso? Alguém sabe aí pra que serve isso? Cortar massa? O que é isso aqui? Esse arame é pra cortar massa? Alguém sabe? Comenta aí. Deixa nos comentários. Compartilha o seu conhecimento. Eu gostei da madeira. Aí tem várias panelas, várias vasilhas, cuscuzeira, forma de pudim, cafeteira italiana, falta na tampa, algumas canecas e por aí vai. Mais uma cafeteirinha portuguesa, olha só. Portuguesa, gente. Cafeteirinha portuguesa. Olha só. Made in Portugal. R$ 45. Bonita. Tem alguns potes aqui. Mais uma cafeteirinha italiana. Faltou na alça. Isso aqui parece aquelas peças lá da pessoa, daquelas pessoas que produz joia, não é isso? Não parece? Uma outra aqui, ó. Não parece, pessoal? Eu acho que é ferramenta de joalheiro. Não tem preço. Aqui tem um monte de cacareco aqui. Faca, garfo. Sem imaginar, tem aqui dentro. Olha isso aqui. R$ 25 o conjunto. Isso aqui é o quê? Alguma coisa para fatiar batata, é isso? Bom, isso aqui tem que fazer com tempo, gente. Tem que ir com tempo para garimpar isso aqui. Porcelana vintage. Se eu estou enxergando bem, é porcelana ao margem. Eu não conheço. Alguém conhece? Comenta aí. Mas é uma porcelana antiga. Dá pra ver que é antiga. Está por R$ 25. Tem mais aqui, galera. Tem mais essa travessa aqui, antiga também, ó. CPF Porto Ferreira. Porcelana Porto Ferreira. Mais uma porcelana vintage. Por R$ 35. Vamos finalizar com essa daqui. Mais uma travessa vintage. JG Making. Interessante essa peça, eu gostei. R$ 65 essa peça. Que interessante. Gente, fiquei com vontade de levar essa peça, ela tá muito boa. Mas de moto, não vai dar certo. Não vai dar certo. Aí tem umas Clorex aqui, interessantes, por R$ 15. Tem várias travessas da Clorex, por R$ 15. Tem dois, quatro, tem umas seis peças. Deixa eu devolver pra cá. E com isso manter o bazar organizado, né? R$ 10 o conjunto de xícaras. Porcelana Renner. R$ 10. Legal, hein? Ó, tem uma da Schmidt aqui, gente. Olha só, da Schmidt. R$ 10 também? R$ 12. Tem quantas peças? Tem duas? Tem quatro? Quatro peças. Aqui, ó. Deu vontade de levar, mas de moto não vai dar certo isso aí. Começar a vir nos bazares de carro, gente. E assim começar a levar algumas peças pra casa. Fica muito xícara, eu adoro xícaras.
Gosto bastante. Olha essa daqui. R$ 25. Aparentemente é uma porcelana antiga, mas não tem assinatura. Mais uma da Schmidt ali, ó. Quanto que tá aquela ali? Cuidado. R$ 15. Uma xícara de chá. R$ 15 essa xícara de chá da Schmidt. Gente, tá novinha. Calma, calma, muita calma nessa hora. Aparelho removedor de cravos. Aquecedor mundial por 120. Quanto tá um diz na internet? Pesquisei, me fala. Isso aqui. Escova laser de tratamento capilar. 120. Ó, tem algumas luminárias ali. 75, essas maiores. Olha só que interessante. É luminária de embutir. Sanduicheira. Bom, na verdade é uma máquina de fazer crepe, né? Máquina de crepe suíço. Uma máquina de crepe suíço. R$ 250 essa fritadeira. De repente, meus amigos, é isso. Espero que tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não esquece de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo com os amigos. Dá uma força pro canal aí. Ajude a tornar esse canal cada vez melhor. Fui! Até os próximos vídeos.